Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro Disseu Arco Verde, Teresina, Piauí. Estamos em Mateiros, no Tocantins, a 1.150 quilômetros de Teresina. E o nosso destino hoje é conhecer os fervedouros aqui no Jalapão e o povoado Mumbuca, que produz o capim-dourado. E a aventura começa agora. Vamos sair aqui da estrada principal para esta aqui. Continuamos em trilha. Aqui na região do Jalapão praticamente não tem asfalto, só pequenos trechos nas cidades e o destino são fervedouros. O que são fervedouros? Fervedouros são nascentes, mas cujo fluxo da água é tão intenso que ela borbulha e em alguns fervedouros você não consegue nem afundar. Tão grande é a força dessa água vindo de baixo do subsolo, daí dá o nome de fervedouro. E aqui a gente vai ver o fervedouro dos Buritis, o fervedouro do Rio Sono, enfim, vários atrativos naturais incríveis aqui nessa região do Jalapão, que é um parque estadual. Saímos do fervedouro do Buriti, um local espetacular. A força que a água brota do solo é incrível. Você praticamente não consegue afundar. E agora a gente vai conhecer mais dois, o do Rio do Sono e o da Ceiça. Vamos seguindo nesse trajeto pelo Jalapão, nesse incrível lugar que vale muito a pena ser visitado. Conhecer agora o fervedouro do Rio do Sono. Você pode observar que aqui embaixo existem várias nascentes, várias saídas de água, e fica como se fosse uma água fervendo. Aqui, por exemplo, olha, eu tô enterrado praticamente até o joelho, mas eu não afundo, porque a água é tão forte de baixo para cima que eu, ó, fico aqui praticamente boiando sem conseguir afundar, ó. Eu volto, ó. Então, fervedouro é isso, um local espetacular aqui no Parque Estadual do Jalapão. Esse aqui é o fervedouro do Rio do Sono. Não, mas disse que lá é menorzinho, mas é bem preservado. Olha, a gente chegou em Mateiros ontem e conhecemos aqui um casal de São Paulo, Viviane e Ricardo. E
e assim, a viagem começou a se desenrolar e a gente está passando o primeiro dia de exploração aqui do Jalapão juntos. Visitamos o fervedouro Buritis, e agora a gente está no Rio Sono. E qual é a programação aí na sequência, Ricardo? E agora depois vamos almoçar, né? Que aqui tem um restaurante, um lugar para almoçar bacana. Depois vamos pro fervedouro do Seixas. E depois Bumbuca. E se o tempo ajudar, a gente vai para as dunas, ver o pôr do sol das dunas hoje. Explorando o Jalapão. Mudanças de plano, a gente ia para Mombuca, só que não ia dar horário, porque as dunas têm horário para entrada e tudo. Aí tivemos que sair meio com pressa, voltamos por Mateiros e viemos direto para as dunas para tentar pegar o pôr do sol aí hoje. E tem umas regras aqui, não é isso? Tem regras, sim. Como é que é o processo aí? As dunas são pegar um percurso aqui de 5 km, entendeu? Até chegar nas dunas, lá, do segundo estacionamento vocês vão dar mais 500 metros a pé, entendeu? Aí aqui vocês não podem usar drone, entendeu? Drone só com autorização. Não pode, só com autorização, drone, sem autorização a gente manda vocês manusear, entendeu? Aí vocês não pode também lavar lixo, entendeu? Lá pra lá, nada de alimento, entendeu? Para as dunas. Só água e mais nada, entendeu? Fumar no atrativo também não pode, entendeu? Só isso. Como é teu nome? Eliseu. Você é o... Guarda-parque do... Tá. Guarda-parque. Tá bom, Eliseu. Obrigado. Valeu. E aí, embora? Vamos lá, conhecer as dunas. Vai. Mas esse carro não tá quase cheio, né? Não, ele tá lá. Coração de mãe. Coração de menina. Coração de mãe. É? Vocês são da onde? Paracatu, Minas Gerais. Todo mundo de Minas? Tá onde? É. Com a graça de Deus e apoio dos colegas aqui, não estamos descendo hoje nada. Vocês foram ontem e não conseguiram entrar porque o carro não era... Não era traçado. Não era apropriado. Não era apropriado. E hoje apareceu umas bênçãos aqui para nos dar carona para a gente conhecer as duas. Você chegar na hora certa, no ponto certo. Então deu para acomodar todo mundo aí, né? Graças a Deus tá confortável. Legal. Agora chegando aqui nas dunas do Jalapão, nesse laranja psicodélico, belíssimo, impressionante. Vamos subir lá. O Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrascos suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3.
podemos observar aqui, nós temos um rio, podemos ver os buritis sendo soterrados pela duna. E essa areia toda vem da erosão de uma serra que está aqui por trás. Porque ela vem de um processo natural, né, de erosão trazida pela ação do vento, do sol, da chuva. 8 anos eu moro no Jalapão, minha esposa é gestora de uma unidade de conservação, que é a APA do Jalapão. As dunas está dentro de uma unidade de conservação, que é um parque estadual do Jalapão, com 158 mil hectares de terra. Curtam as dunas da melhor forma possível. Vocês foram agraciados hoje, provavelmente vai ter um pôr do sol tímido, né? Mas vai ter. Densidão de dunas desviando o leito de um rio. Grande parte dessa areia vem dali, ó. A gente observa que o talhado está desgastado, está no processo de erosão. Quando chove ali, toda aquela areia, aquela fragmentação vem sendo escoada pela água e se acumula aqui e vai avançando. Dessa forma, esse rio está sempre mudando a sua posição. Esse local é incrível. Aliás, no Jalapão, tudo é perfeito. A gente vê o capim dourado. Aqui a dona, qual é o seu nome? A Benita. Dona Benita produz mandala, brinco, fruteira, tudo. Várias peças de capim dourado. E a gente pode ver essas peças? Ela... Sim, olha elas lá, na outra mesa. Lá. Pode. Olha aqui. Mas cedo a dona Benita estava fazendo. Nossa, incrível. Capim dourado. É. Lindo. Muito lindo. E só tem aqui no Tocantins, né? É, aqui no Tocantins. Aqui no Jalapão. No Jalapão, mas no Tocantins tem outros lugares que tem. Mas e o floco maior é no Jalapão mesmo. Jalapão é riquíssimo. E a senhora produz há quanto tempo? Ah, tem muitos anos. Tem? Aprendeu com quem? A senhora? Não, a gente aprende só mesmo. Começa a fazer, vendo alguém fazendo, você já tem a noção, pega e faz, é fácil. Essa mandala tá... Põe embaixo da luz, só pra gente ver como ela brilha. Embaixo da luz? Não, levanta assim. Assim. Nossa, incrível. Lindo. Então, a origem desse nome Jalapão, qual é? Veio de uma batata chamada jalapa, é uma batata do cerrado, ela é medicinal. É depurativa para o sangue, boa para o intestino, jovenesce e levanta o astral. E venha você beber a jalapa e conhecer o Jalapão. O pessoal vem aqui mais no horário do pôr do sol, né? É o horário mais visitado. Aí de manhã a senhora costuma fazer os artesanatos. É melhor o horário, né? Por causa da linha que fica só muito quente, fica muito ressecado. O capim, a linha. Estivemos ontem aqui na casa da dona Benita e resolvemos hoje ir para a Cachoeira da Velha.
a 110 quilômetros, eu acho, de Mateiros, né, dona Benita? A Cachoeira da Velha? 80. É mais? Só daqui da minha casa lá é 93. 110, 120 quilômetros. E paramos aqui para observar ela fazendo o artesanato do capim dourado. Ele é bom de trabalhar, dona Benita, assim, de enfiar, de... É. Ele... É até bom. Livrando dele furar os dedos da gente, de vez em quando... Ele não quebra fácil, não? Quebra. Ele é bem rígido. Pra fazer esse trabalho aqui, ele tem que estar úmido aqui. Esse aqui tá úmido. Esse aqui já tá seco. A senhora umedece ele, pra não é? Pra fazer esse trabalho, então, pra fazer uma trança... É um dos... Muito bonito esse artesanato aqui do Jalapão. Estamos indo em direção à Cachoeira da Velha, saímos de Mateiros, todo o tempo off-road, estrada de chão, e cruzamos agora, estamos passando por essa ponte, e aqui é o Rio Novo. A gente observa que o rio está muito caudaloso, começou a chover aqui, inclusive tem a possibilidade de prática de raft, que é descida desse rio, com botes infláveis, é uma super aventura, a gente ia fazer, mas por conta do volume de água, não está sendo feito. Um local lindo, espetacular, aqui no Parque Estadual do Jalapão. Frango Leste está há mais de 20 anos servindo você e sua família com comidas típicas e regionais. Maria Isabel, Baião de Dois, Paçoca, a deliciosa macaxeira, churrasco e suculentos que jamais esquecerá. Frango Leste, promova seus encontros aqui no Frango Leste, Avenida Homero Castelo Branco. Autopeças Minuano. Ficamos em frente à BR-316, quilômetro 3. Interessante que essa região que a gente está andando agora, chegando na Cachoeira da Velha, pertenceu a uma figura muito conhecida no mundo, simplesmente Pablo Escobar, um dos maiores narcotraficantes do planeta. Essa região era dele, ele vinha aqui, enfim, aí daí tem várias lendas, né? De plantação, enfim, de retiro mesmo. Mas pertenceu a ele, depois foi desapropriado e agora pertence ao governo do estado do Tocantins. Chegamos finalmente na Cachoeira da Velha. Parece que é uma das maiores aqui do Jalapão.
gente rodou muito para chegar. Espero que a vista e o banho valha a pena. Nesse local a gente vai só no mirante, olhar ela de cima, e depois a gente vai descer para tomar um banho na prainha. Cachoeira da Velha, já no final da tarde de ontem, depois de uma chuva pesada, estrada com muita lama, um off-road pesado, a gente parou nessa comunidade do Rio Novo e procuramos um local para acampar. Foi de casa. Posso entrar? Bora. Olha. Dá licença. Bom dia. Bom dia. Tudo bem, senhora? Tudo bem. Tudo bem. Senhor? Tudo bom? Tudo ótimo. Graças a Deus, né? Olha, o camping foi incrível. É lindo o lugar lá. Ele é? É, adorei. Meu pai do céu aí. E o nome do senhor é? Abelino. Abelino. E o senhor Abelino tem quantos anos, senhor Abelino? 109. 109 anos é. Com essa saúde. Graças a Deus. Mas já estou vivo com bastão velho. Já está com bastão para andar, né? Aí, ó. Mas, senhor Abelino, o senhor está... Tá ótimo. E a sua esposa tem quantos anos? 88. 88? É, graças a Deus. E a senhora? Com saúde? Não é só saúde, não. Eu fui doentado a pé. Eu caminho de bastão. Seu velho, a gente vai pagar o senhor o camping, tá? Uhum. A gente vai ligar R$30, tá bom? Tá. Pelo camping? Tá. Era 20, mas a gente vai dar 10 a mais, porque a gente gostou muito aqui da região, do lugar. Caramba. Hoje tá aqui, estamos seus R$30. Tá só, até a hora que tá aqui, R$30, viu? Sim, pois obrigado, viu? Nada. Deus te ajude você. Até a próxima. Amém. Amém pra todos. Até logo, senhora. Até logo. Tchau, garoto. E vai. Saúde, comer. Saúde. Amém. Amém. Ok. Tchau. Chega bem acompanhado em Jesus. Agora a gente vai fazer uma trilha, subir essa serra do Espírito Santo. Parece que é uma caminhada bem íngreme, uma subida bem inclinada. São cerca de 800 metros de altitude e vamos lá conferir o visual lá de cima.
aqui na subida, no início da subida, já dá para ver uma paisagem belíssima. Vamos lá, acho que falta um terço do trajeto. Para dar uma descansada, que a subida é pesada. A chuva tá vindo, se aproximando, vamos tentar chegar ao topo antes da chuva. Chegamos no topo da Serra do Espírito Santo, 51 minutos depois de sair da sua base, numa altitude de quase 800 metros acima do nível do mar. Agora a gente vai ver ali, caminhar mais um pouquinho para chegar no mirante. Nossa, uma caminhada pesada, mas o visual compensa e muito. Vamos lá ver. Rápido, que é perigoso as pedras desmoronarem. Vamos nessa. Já começou a chover e o Luciano e a Clarice ainda estão em cima da Serra do Espírito Santo. E o nosso tempo é curto, já está acabando. Essa aventura continua na próxima semana, em Caminhos e Trilhas. No Jalapão. Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. MR Peças. Rua Jornalista Livio Lopes, número 4665, bairro Disseu Arcoverde, Teresina, Piauí. Música.